E aí galera, beleza? Quem fala Sterex, então fiquei com um vídeo de... É porque eu tô sem vídeo pra postar, desculpa aí por não estar conseguindo postar. É que ninguém mais tá pedindo vão, tá ligado? E aí, bom, eu vou fazer um vídeo aqui com... tirando o vão com som dos meus clipes. Desculpa aí se estiver baixo, mas também não tem como aumentar mais que eu vou fazer. Então, vamos aí, né? Metro on that beat. Provavelmente o cara era subir, não sei. Deixa eu botar o keystrokes aqui pra ficar mais, sei lá. Acabei de entrar também, né? E aí eu lembrei que eu não tinha postado vídeo do gravação. Eu comecei a fazer butterfly, por isso que eu subi muito CPS. Mas eu só tô pegando um ranking, né? Vamos ver se eu pego. Nossa, peguei logo um cara que ele não gosta, o pessoal reclamando. O cara tá correndo.